estamos de volta com mais Final Fantasy IV Pixel Remaster. Galera, a gente vai explorar a caverna do Bahamut. Agora, eu acho que eu tô no nível bom. 50, 48. Vamos lá, vai. Simbora. Dá aquela explorada. Ó, um baú. O quê? Genji Gloves, mano. Olha. Então vai ter o set do Genji inteiro aqui. Legal, vamos lá. Como é que eu pego aquele baú ali? Tem uma passagem secreta. Inimigos. Foca maga. O velho... Acho que é bom... Vamos atacar normal, vai. Esse lugar tem uns bichos bem fortes, cara. Pronto, morreu. Ai! Vou dar porrada mesmo. Ah lá, mano, petrificou. Ah, ela curou meu personagem? Que zoado, cara. Ué, essa habilidade aqui... Por que ela fez isso? A mulher me curou. Que estranho. Elas gostam de mim. Escudo de Genji. Legal. Genji Shield. Parece que aqui vai ser porrada, hein? Nossa, que é isso? Ok, tô vivo. Nossa senhora, lança-chamas. Ah, deu pouquinho dano, ele é fraco. Vamos bater até morrer. Morre, doido. Cara, olha os bichos que aparecem pra gente enfrentar, cara. Matou o velho. Nossa, tá vivo ainda, velho. Caramba. Mó robozão, cara. Mó robozão. Vamos curar todo mundo aqui. Agora fudeu. Agora tem que usar o Leviatã. Olha isso, cara. Dois robôzão. Beleza. Tá todo mundo tranquilo. Eu vou usar o regenerado velho. Que ele vai fazer um estraguinho. Não matou, cara. Nossa. Ok. Olha isso. Cara, vocês viram o dano que o bicho deu, cara? Isso não faz sentido, cara. Eu matei o bicho e ele explodiu na minha cara. Caramba. Vamos usar umas poções aqui. O bicho... Cara, isso é muito zoado, né? O bicho morre e explode na tua cara. Pronto, vou te levar comigo. Filho da mãe, igual Power Rangers. Tem dois baús aqui. Tomara que seja mais Genji. Ah, mano, dois robôzão. Eu vou... Não, pera aí. Sai, sai, ninja. Vai embora. Não vou lutar com essas porra de novo, não. Eles ficam explodindo na nossa cara, velho. Não, não dá, não. Armadura de Genji.
Perfeito. Não vou falar com esse NPC ainda não. Vou pegar o baú aqui. Elmo de Genji. Beleza. Vamos lá, cura de novo. Meu Deus do céu, ferrou. Esse bicho vai bater, hein? Esse bicho vai bater. Vamos usar a magia mais forte do velho. Meteoro. Protege a outra maguinha. Que será que eu uso aqui pra dar dano nesse bicho? Tremor? Eu acho que ele não toma dano mágico, que eu me lembre. Vou só dar porrada mesmo. Meu irmão! Rosa, cura todo mundo, Rosa. Vamos tentar dar dano mágico nele. Vamos usar o Leviatã. Meteoro! Ok. O meteoro deu 9999 de dano. 999 não, né? 9000 e pouco. Matou a mulher. Mano, fudeu aqui. Ah, dá dano lá, o Summon. Ele vai wipear o grupo, mano. Por favor, não wipe meu grupo. Não, caralho. Não. Para de wipear meu grupo, cara. Morreu? Não morre, cara. Mano, o que tá acontecendo aqui, cara? Cara, que bicho nojento, cara. Esse vai ser o bicho que eu vou enfrentar. Maluco. Tá de sacanagem comigo aqui, né? Como é que a gente vai fazer essa merda aqui? Eu acho que eu não posso tirar a vida desse bicho. Antes de eu... Eu não posso tirar a vida dele. Antes de eu ter dano pra... Antes de eu ter buffado todo mundo com as defesas. Antes de buffar todo mundo, eu não posso tirar a vida dele. Deixa eu ver as magias brancas que eu posso usar aqui. Visão, curar, teleporte, miniatura, vida, mais. Eu não posso dar hit kill nele que nem eu fiz. Nossa, tem mais um aqui, cara. Como é que a gente vai fazer isso aqui? O velho vai ter que usar o meteoro. Ou a gente vai ter que lutar com ele com muito cuidado. O meteoro custa quanto? Meteoro custa 99 de MP. Cara, a personagem Rydia não causa dano nesse bicho. Agora que eu percebi, a Rydia não dá dano nele. Deixa eu ver se eu troco o item da Rydia. Chicote elétrico. Talvez ela consiga causar um daninho. Vamos lá. Ah, é o mesmo bicho. Ok. Proteção em todo mundo. Protege o velho. Ninjutsu, miragem. Proteção em todo mundo. Ah, o velho caça proteção em geral. Ok. Ah lá, o chicote dá um dano. 400. Não é muito. Mas aceite. Ok, errou.
Eu acho que eu vou caçar, sabe o quê, mano? Evasão. Evasão vai ajudar a gente a não tomar porrada forte dele. Vamos usar o meteoro. Nossa, olha o dano, cara. A gente vai ter que usar o meteoro, não vai ter como. Usa uma cura forte. Pronto. Errou. Maluco, é muito dano. Vamos preparar uma cura forte aqui. O velho vai castar o meteoro agora. Vai, velho. É a única magia forte contra ele, cara. O resto não dá dano. Por que que deu só 7 mil de dano, hein? Ah, matou. Nossa, ele vai matar o grupo inteiro. Azura. Eu vou ressar o pequeno que tá caído ali. Vai, ninja. Ressamos o Ed. Matamos. Olha. Tenho que admitir que foi muito mais fácil do que o último. Essa estratégia funcionou mais ou menos. Manter o grupo curado e tudo mais. Ok, acho que eu vou fazer assim da próxima vez de novo. O velho, é claro, precisa de MP. O velho não vai aguentar castar muito meteoro, não. Que isso, dragão prateado! Pô, dá porrada. Mata. Morreu. Caramba, que bicho diferente. Não tinha visto esse dragão. Cara, vai ter mais um aqui, mano. Ah, cadê o... Pronto, eu enchi o éter de todo mundo que precisa lutar. Vamos usar a poção pra topar geral. Ah, vai ser assim. Vambora. Vamos lá. Miragem. Protege o velho. Invoca a Azura. Pra ver se ela consegue curar todo mundo. Se ela não curar... Se ela não castar proteção... Ih, mano. Castou. Beleza. Boa, boa, boa. Vamos lá. Meteoro. Vamos utilizar aqui... Evasão na healer. Vamos usar o Leviatã, porque ele dá mais dano, né? Nossa, defendi. Vou me curar. Boa. Agora ele vai usar o turbilhão dele... E eu vou conseguir curar o grupo inteiro com a rosa. Ou ele vai me matar antes. Aí, curei. Não acredito, cara.
Maluco, matou... Eu vou curar o grupo. Ele vai matar o grupo. Bicho forte. Morreu. Caramba! Bicho do demônio. Ó. Ah, você é interessante. O que você quer? Esse é o Bahamut, talvez. Parece ser o Bahamut, né? Vamos topar todo mundo aqui com o que tiver. E é aquela parada. O Bahamut vai ser chefão, provavelmente, né? Vamos lá. Vou fazer aquele savezinho maroto aqui. Aquele quick save legalzinho. Vamos lá. Vocês podem ter derrotado o Leviatã, mas isso não prova nada. Eu, Bahamut, deus dos Eidolons, farei seu julgamento final. Beleza. Bahamut. Ok, Bahamut. Vamos lá. Vamos lá, magia branca. Ele usa magia, né? Provavelmente ele usa magia. Cadê repulsão, caralho? Aê. Eu acho que eu tenho que usar em todo mundo isso. Ele vai... Esse contador é de magia. Ele vai usar alguma coisa na gente... Ele deve ser igual o Leviatã. Ele deve ser igualzinho o Leviatã. Eu tenho que ter alguma coisa aqui que causa... Aê, isso aqui causa repulsão em mim. Ah, não tem como usar nos outros, não. Eu acho que ele vai matar o grupo, cara. Ele vai usar. Fogo Supremo, matou dois. Cara, não dá tempo de usar no grupo inteiro, não. Voltou nele. 900... Caralho! Beleza, eu vou usar o Leviatã de novo. Deixa eu ressar os dois que morreram. Caramba, mano, se não usa ele dá hit kill. E não deu tempo de usar nos dois. Ih, vai usar de novo. Usa. Cadê a repulsão? Ele é igualzinho o Leviatã. Desgraçado, mano. Vamos lá. Será que ele morre agora? Eu não posso curar. Agora que eu me liguei. Se a gente curar, a gente cura ele. Desgraçado. Vai, maluco. Usa. Morreu. Vai morrer, otário. Aê. Caramba, mano. Cara, esse bicho teria sido insano se a gente não tivesse feito o Leviatã.
e descoberto a fraqueza do Leviatã, né? Seu vigor e força são de fato dignos. Rydia, invoque-me sempre que desejar. Rydia aprendeu Bahamut. Aí sim, Bahamut. Acabou? Um destino tremendo está à sua espera. Vocês foram os primeiros a serem aceitos pelo deus dos Eidolons. Ah, maluco. Caramba! Foi uma batalha bem legal, mano. Quer dizer, os guardas dele foram muito mais poderosos do que ele até a gente chegar aqui. O que ele faz? Lança fogo supremo que causa alto dano a todos os inimigos com uma rajada flamejante. Ele é o sumo mais forte do jogo? Provavelmente, né? Vou teleportar pra fora. Acho que não tem mais nada aqui. O Bahamut provavelmente era um boss secreto, né? Vamos utilizar o Bahamut aqui. Eu tô doido pra ver essa porra, vamos lá. Ó, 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 ó. Maluco! Ok. Ele é igual o Leviatã, só que ele usa fogo. E o Leviatã usa gelo. Beleza. Eu acho que não tem mais nada na lua pra gente fazer. Ah, tem uma coisa na lua. Eu esqueci de visitar a parte de dentro do templo. Eu tava vendo o vídeo passado. O templo tem uma parte de dentro aqui. Peraí, peraí. Deixa eu ver se eu tô pousando no lugar correto. Qual que é o lugar que tem escadinha pra descer aqui? Ah, não. Eu vou ter que fazer as cavernas. Caguei, mano. Não vou... Não, não vou ficar indo no templo, não. Vou embora. Ali dentro do templo tinha meio que um lugar que tu falava com os cristais, mas caguei. Vambora. Vamos voltar pra terra, mano. Olha esses gráficos. A torre! Chegamos tarde demais. Como assim tarde demais? O gigante de Babel está surgindo. Maluco! Um gigante com... Aí não, né? O bicho vai destruir o mundo inteiro. Não! Droga! Não podemos fazer nada? O que é aquilo? Tanques dos anões, prontos para disparar. Vamos lutar ao lado de vocês, pelo planeta. Nosso lar. Caraca, o rei dos anões trouxe até a filha dele pra lutar. Lali-ho! O cara trouxe até a... Ó, o Yang, tá acordado! Eu não posso ficar deitado na cama e deixar meus amigos lutando sozinhos. O Yang, cara! Ó o Cid, cara!
podem relaxar agora. Com a minha ajuda isso vai ser moleza. Todos os motores, potência total. Sim, senhor. Maluco. Ah lá, as crianças. O Palum. Oi, pessoal, sentiram minha falta? O ancião nos transformou de volta. Vocês não podem lutar sozinhos. Essa batalha é pela sobrevivência de todos nós. Cara, as crianças voltaram, velho. Ah lá, o Edward. Vou lutar ao seu lado, Cecil, com a coragem que você me deu. Aí sim, mano. Gigante vai ser destruído. Vamos explodir o gigante. Obrigado. O gigante parece confuso. Agora é a nossa chance de entrar no gigante de Babel. Pera aí, entrar no gigante? Entendi, nós vamos até o núcleo, o coração dele. Cid! Leve-nos até a boca do gigante. Quem é ele? Buzoya, um lunestre. Ele é um lunestre? Você pode fazer isso ou não? Ah, sossega a barba aí. Não tem nada que eu não possa fazer. Bora, Cid. Agora! Segurem firme! Caraca! Beleza! Conseguimos entrar na boca do gigante, cara. Que foda, mano. Nossa. Soldado. Caraca. Outro daquele bicho. Ih, Bahamut. Eu esqueci. Será que vale a pena usar só o Bahamut? Caraca, o bicho não morreu. Mano, o bicho não morreu. Caralho. Como é que pode? O bicho é muito forte. Eu vou ter que utilizar os summons aqui. O Bahamut, o... Ó, Shuriken. Eu vou ter que utilizar o que a gente tiver de mais forte aqui. Ah, aqui dá pra lutar normal, né? Vamos invocar o Ramu, que é elétrico. Água. Ataca. Trovão. Acho que vai dar bastante dano. Vamos lá. Maluco, o bicho não morre. Uai. O bicho bateu nele mesmo, não entendi. Ficou confuso. Acho que tacar eletricidade no inimigo mecânico deixa ele todo errado, né? Ele fica todo bugado. Blitz. Vou usar o tremor. Eu acho que o tremor pega nesses inimigos aqui. Mesmo um parecendo que tá flutuando. Tem um que parece que tá flutuando, mas vamos ver se mata. Matou. Putz, ele usou o alarme, mano. Ah. Centurião. Centaurião.
Eu vou usar o Titã aqui, mano. Parece que Tremor é eficiente. E o Titã dá muito mais dano do que o Tremor normal. Vai logo, filha. Sumou no Titã. Até lá já, tá, já tinha matado todo mundo. A mesma coisa. É melhor usar Tremor. Sirene. Ah, isso aqui chama bicho, né? É um item que chama bicho. Não vou usar, não. Flecha de Ioichi. Essa é a flecha mais forte que tem, não é? Não, a flecha de Artemis é a mais forte. A flecha que eu tô, que eu catei lá na lua. Vamos lá. Baú no meio. Maçã prateada. Aumenta o ponto de vida. Vou usar tudo no Cecil, né? Eu não sei porque eu usaria no, nos meus aliados uma, um item como esse. Se eu uso proteger com ele, ele defende os outros. Nossa. Ih, esse velho tá... Vamos tentar sugar MP com o velho pra ver se a gente consegue recuperar o MP. Que a gente gastou. Beleza, recuperei o MP. Meu amigo. Eu vou só bater, cara. Na moral, bate. O ruim é que eu vou precisar... Eu vou precisar apanhar um pouco pra bater. Vai demorar. Aê! Gota de soma. Que porra é essa? Aumenta o ponto de... Ah, olha lá. Pera aí. O ponto de mana da Reed é mais importante. Mas vou aumentar o do Cecil também, vai.
Eu vou bater só em quem tiver na frente. E senão a gente acaba ativando o alarme do bicho lá atrás. Nossa! Chegou o bicho. Vou usar o Ramu. Vamos lá, tremor. Será que eu bati na pessoa errada com o ninja, mano? Muito provavelmente eu acertei a pessoa... Acertei o Cécio. Puta merda. Pronto, morreu os dois. Caramba, cara. Acho que ali é o final já e ali tem uma cura, né? Pra gente usar. Uma cabana. Ai! Bati no Cécio de novo. Será que ele tem mana pra eu sugar? Eu acho que ele nem tem mana, esse bicho. Ah, mano. Pera aí, vamos lá. Proteção em todo mundo. Ah, roubou um de mana só. É só o que ele tinha. Vamos ver o que ele vai evocar. Ah, não evocou nada. O bicho não chamou nada. Vou matar ele na porrada, então. Ué, o Ed ficou parado? Ele parou o Ed no tempo. Filho da mãe. Não, pera aí, tem que tirar ele dessa merda. Ó, um bichinho aqui. Beleza, Cécio. Morre aí, então. Pelo menos ele protegeu alguém, né? Antes de ir embora. Ai, cacete. É essa. Difícil, mano.
Beleza. Bem-vindo, como posso... Ah, ele vende itens, desgraçado. Comprei o máximo de shuriken que deu. Vamos lá, vamos usar a barraca aqui. Barraca ou cabana? Cabana enche tudo, vamos lá. Vamos dar aquele savezinho brabo. Aquele quick save, vambora. É agora, mano. É o chefão. Eu não vou gastar mana aqui, cara. Eu acabei de usar a cabana, cara. Não. Aê, pronto. Morreu. Reed aprendeu tornado. Tornado vai... O Rubicante! Finalmente vocês chegaram. Vocês não podem deter o gigante de Babel. Chegou a hora de todos vocês morrerem. Ferrou, mano. Os senhores elementais. De fato... O Mestre Zemos os abençoou com uma segunda vida. Preparem-se para morrer. Terei o prazer de lutar com vocês novamente. Vocês nos ensinaram sobre o poder da união de forças. E vamos colocar essa lição em prática. Agora permitam-me restaurar suas forças. Caramba, o cara vai curar a gente para a luta ser justa. Dessa vez a vitória será nossa. Meu, que bizarro. Vamos lá. Bahamut. Protege o velho. Meteoro. Proteção em todo mundo. Vai ser na ignorância, né? Ah, se fudeu. Tentou usar maldição em mim, se fufu. Ah, mas esse bicho tá tão fraco. Cadê a mecânica? Cadê a luta? Cadê a união de forças dos elementais? Ah, virou outro. Beleza, esse que a gente derrotou foi o primeiro, né? Na... Curei ele. Ah, não, cara. Filho da puta, imune a meteoro, cara. Será que o Bahamut dá dano nele? Será que eu vou dar dano nele ou eu vou curar ele? Desgraçado. Tomou dano, boa. Maremoto. Por que que o meteoro não deu dano nele, hein? Faz sentido nenhum isso.
Virou a do vento, filho da mãe. Eu vou continuar usando Bahamut. Eu vou usar regeneração para quando vier o Rubicante. Filha de uma égua, mano. Matou. Ah, filha da puta. Vai ser assim? Ah, beleza, então. Beleza, cura todo mundo. Turbilhão de novo, cara. Cara, não vale a pena ficar curando. Não vale a pena ficar curando. Não vale a pena curar. Se ela vai usar o turbilhão toda hora, não vale a pena curar, não. É melhor matar ela do que... do que deixar ela ficar usando o turbilhão. O problema é a gente matar ela, vir o outro boss e a gente se fuder. Ah lá, mano. Aí vai ser assim. Usou o turbilhão de novo. Filha da puta. Caralho. Vai vir o Rubicant. Fudeu. Aconteceu. Aconteceu aquilo que a gente não queria. Veio o Rubicant, agora vai matar o grupo inteiro. Agora fudeu, mano, vamos lá. Fogo mais, morreu o grupo inteiro. Morreu, morreu Rosa, morreu... Puta merda. Vamos lá. Vamos invocar a Azura. Matou todo mundo de novo. Aconteceu. Eu sabia que isso ia acontecer, cara. Inferno, vai matar outro. Puta merda, cara. Vamos lá. Resta um. Não vai dar certo não isso aqui. Ela vai morrer de novo, ó. Morreu de novo. Filho da puta, cara. Vamos lá. Vamos ressar o velho, porque o velho tem res também. Matou. Nossa, tá vivo ainda. Ótimo. Matou. Ah, cara. Como é que faz isso aqui, cara? Eu vou usar vida mais de novo. Matou ela. Puta. Cara, não é possível, cara. Pelo menos eu tenho um pra... Morreu de novo, cara. Não dá, cara. Vou usar Elixir aqui, porque... sei lá. Não dá pra usar o feitiço do jeito que eu quero aqui. Vai lá, ela ressou.
Pronto, vai ficar faltando só o ninja. Bater eu não consigo, cara. Eu tô até agora tentando bater no cara, não consigo. Agora eu bati. Sem o Ed não dá pra fazer, não. Ele é o mais forte do grupo. Vou invocar o bicho que cura, a Azura. Agora eu tô vivo. Meu irmão! Deixa eu sugar minha mana de volta aqui. Puta merda, eu curei ele, cara. Por causa da repulsão. Agora já era. Beleza. Meio que funcionou. Vou tacar meteoro nele, mano. Será que o meteoro vai curar ele? Acho que não dá pra tacar meteoro nele. Se tacar meteoro nele, ele vai... vai se curar, o desgraçado. O fogo, se voltar pra ele, cura ele. Então não adianta. Tem que curar o grupo mesmo, sabendo que ele vai... Caralho! Eu topei a vida dele, cara, com o meteoro. Não! Cara, não! Não! Ah, eu fui... Eu dei ré agora. Repulsão não funciona nele. Olha que legal. Repulsão não funciona. A gente vai ter que curar ele, não adianta. Vamos ter que curar batendo nele. Vai tomar Leviatã na cara. Vai ter que ser assim. A Rosa tá morta. Quer dizer, morta ela não tá porque ela não vai perder vida com fogo, né? Ah, desgraçado, mano. Cara, eu caguei a luta inteira, velho. Eu fiz tudo errado. Maluco! Deixa a Rosa morta, que se foda. Vamos lá, velho. Aí é sacanagem, né, velho? Ficou sem mana, né, velho? Eu acho que eu vou ter que restar a Rosa. Não tem como tacar o foda-se pra Rosa, não. Vamos usar Shuriken nesse bicho aqui. Nossa, Shuriken deu 2k de dano nele. O Ed e a Rosa morreram. Puta merda, cara. Ah, mano, vou parar de restar. É isso. Morreu. Não acredito, cara. Eu fiz tudo errado, cara. Como que eu consegui isso aqui? Eu não sei. Consegui essa merda, cara. Mestre Zemos! Por favor, uma última chance.
fracassamos outra vez. Adeus, valentes. Maluco. Ah, que humilhação. Não acredito, cara. Ah, vamos voltar aqui. Galera, é o seguinte. Eu vou encerrar por aqui. E a gente se vê no próximo episódio, onde a gente vai estar fazendo talvez o final do jogo. Não tenho a mínima ideia, mano. Bom, até o próximo vídeo.